deliver us a word of our happy from presence of souls. All means submit a faith for us. Sassione come io per la chiesa. Mas é a sua semelhança com essa missão de Bosco. Na Ivy 60, eu vou atacar no Sassi. É o Awarche e o Minha. Mente e o Minha. O Erche, o Corpor, Che e o Minha. Na Nor, na Mãe, na Cripto, na Ivy. Calm, Che e o Minha. O Poçon cheio, o Filho captais cheio. Corte cheio, nem dia, nestemem coros. O pão nem nem coros, cachim, calma, calma, filho. Meia coros, o fim, cach, rei cheio coros. Eminemem cheio coros, aleia, calama, choror, eu, nintuan, pur, saban, e Christ, the Gachkitom, Gachkiyam Pichai. Amen. So, Simon.